povo, estamos de volta com o programa Na Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Quero mandar um abraço pro Matheus Santana, meu amigo, que tá me assistindo pelo Facebook, meu povo. Vem pra cá. Vem pra cá porque a gente vai ao vivo agora com a Bárbara Mitoso, que traz informações de um homem que foi preso suspeito de estar envolvido em um latrocínio tentado a um roubo a uma concessionária de veículos. Traz a Bárbara aqui na tela pra mim. Bárbara, bom dia. Conta pra gente essa situação aí. Olá, Luiz. Bom dia. Bom dia para você que acompanha o programa Na Mira. Olha, mais um caso solucionado aí pela Polícia Civil, pelo 9º Distrito Integrado de Polícia, inclusive. Esse latrocínio tentado, né, esse assalto, aconteceu no dia 3 de julho, onde quatro homens entraram nesse estabelecimento comercial, anunciaram o assalto. Tem até um vídeo de segurança, de imagem, né, de um vídeo de câmera de segurança do estabelecimento, onde mostra dois deles, inclusive um, que é o Samuel dos Santos Lima, de 20 anos, que foi apresentado agora há pouco aqui no 9º DIP, é o que está de camisa azul no vídeo, que aparece de camisa azul no vídeo, ele que está armado aí, inclusive, rende as pessoas. E só para relembrar, né, a gente inclusive mostrou aqui no programa Na Mira esse caso, eles ouviram um barulho que supostamente aí seria de um tiro, acharam, né, que era um tiro, mas na verdade era uma porta que havia batido, e eles se assustaram, acabaram correndo. E durante essa situação, o dono do estabelecimento, ele acabou reagindo e levando um tiro na perna. Para falar um pouquinho mais sobre a prisão do Samuel dos Santos Lima, que foi o quarto envolvido, o último envolvido aí, suspeito de ter esse envolvimento, na verdade, nesse crime, eu estou aqui com o delegado Pablo Giovanni, né? Delegado, muito bom dia, seja bem-vindo ao programa Na Mira, com o apresentador Luiz Rodrigues. Como vocês conseguiram chegar até o Samuel depois desses quase 3 meses aí de que o crime aconteceu? Bom dia, meu amigo Luiz. Bom dia a todos os telespectadores do programa Na Mira. Mais uma vez, satisfação estar falando aqui com todos vocês. Isso mesmo, o Samuel, fizemos a prisão dele, né? Uma ação integrada entre aqui os policiais do 9º DIP e os policiais também do 28º DIP. O Samuel é um criminoso extremamente habilidoso e como ele também participa em outros delitos ali na área da Colônia Antônio Aleixo, participa também ali no movimento daquelas invasões que ocorrem ali na área da colônia, e também faz parte também do tráfico de drogas. Ele tem uma rede de proteção por trás dele, ele teria também ido morar um tempo no interior, pra, como diz na gíria, para a poeira baixar. Entretanto, nós tivemos a informação de que ele estaria visitando familiares novamente no bairro Colônia Antônio Aleixo. Já havia um mandado de prisão representado por mim, expedido pela 7ª Vara Criminal. Realizamos, durante o momento da prisão, tivemos o apoio do 28º DIP, dos policiais de lá. Ele reagiu ao momento da prisão, fugiu, inclusive no momento que ele sobe numa laje, quando os nossos policiais correm atrás dele, ele cai de cima dessa laje, ocasião, inclusive, ele machuca o pé, né? As imagens que mostraram aí ele com esse pé machucado, foi exatamente o momento que ele foge. O Samuel, ele é extremamente perigoso. Durante a ação, ele atirou no proprietário da loja, inclusive a munição ainda continua alojada ainda em seu corpo. E está aí, mais uma resposta à sociedade, né? Mais um crime esclarecido e solucionado aqui pela nossa equipe. Delegado, os outros três já haviam sido apresentados, né? Todos quatro aí envolvidos nesse crime. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre, relembrasse, na verdade, a prisão dos outros três também que foram apresentados aqui. Sim, exatamente. Esse delito ocorreu da seguinte forma. Os infratores, eles teriam alugado, contratado um carro de aplicativo, desceram ali nas proximidades do T5, foram caminhando a pé até a agência de carro. No local entra o Samuel, segurando um revólver 38, o seu comparsa, o Hugo, que também foi preso, segurando em porte de uma réplica de uma pistola. Anuncia um assalto. O terceiro infrator, que é o Alex, vulgo Nico, chega. Houve um barulho de um estrondo, como se fosse um disparo de arma de fogo, mas teria sido uma porta que teria se fechado. E eles, acreditando que tratasse de um segurança, ficaram preocupados, fugiram. Tinha um quarto infrator, que era o Jackson, que estava lá fora. Eles fugiram na Avenida Cosme Ferreira, atravessa. Eles abordam a proprietária de um veículo Jetta, anunciam um assalto, fogem no veículo
E esse veículo nós já até recuperamos e fizemos a restituição à proprietária e foram presos, né? O Jackson e o Alex foram presos no interior do estado, cumprimento de mandado de prisão. O Hugo foi preso numa ação nossa também no bairro Japim. E o Samuel agora preso no bairro Colônia Antônio Aleixo. Mais um crime esclarecido e solucionado pela equipe do Nono Dip. Isso, e parabéns, viu, pela equipe do 9º Distrito Integrado de Polícia, né, aí muito bem administrado pelo senhor. Agora, delegado, o que chama atenção é que eles tinham ali, já sabiam mais ou menos que, na verdade, imaginavam, né, que teria um cofre. Tem alguém, de repente, envolvido que tenha passado essas informações para eles? Eles falam sobre isso? Sim, segundo o que diz os infratores, eles alegam que o Jackson teria uma informação privilegiada, que lá teria um cofre e lá teria uma determinada quantia de dinheiro. É um fato que não procede, nessa empresa não tem cofre. Hoje podemos, praticamente todas as empresas hoje não trabalham com dinheiro, né? Hoje simplesmente são transações bancárias realizadas. É uma informação que não procede, mas eles tiveram informação que lá teria uma determinada quantia em dinheiro, e quem teria recebido essa informação era o Jackson, e o Samuel seria um dos executores, já que ele, inclusive, já responde por outros latrocínios. E o que acontece com o Samuel agora? Certo, igualmente os demais, ambos já estão recolhidos no centro de detenção provisória, e nós iremos encaminhar o Samuel para o centro de detenção provisória. Obrigada mais uma vez, delegado, pela participação no programa Na Mira, e parabéns aí pelo trabalho. Então é isso, Luiz, mais um caso solucionado pela Polícia Civil, né? E a gente fica acompanhando esse belo trabalho. Volto com você. Obrigado aí, Bárbara Mitoso. Grande abraço para meu querido amigo, doutor Pablo Giovanni, sempre operante. Quero agradecer também, toda vez ele tem a prestatividade, né? Nos receber lá na delegacia e conversar com a nossa equipe de reportagem. Vem para cá comigo! Aumenta esse aplauso aí, vamos ajudar a nossa polícia merece aplauso, né? Sempre aí colocando os camaradas atrás das grades e não desistindo do caso, que é importante, não abre mão de investigar o caso até o final, até que tudo seja resolvido, era essa maneira aí. Para essa imagem aí, Gisel, coloca aí, Gisel, coloca, parou. Olha o nosso querido amigo, mostra aí, Ricardinho, quando há esse tipo de figura aqui, o que é que tem no programa? Mostra aí, ó. Olha só, bora ver se o Ricardinho reconhece daqui. Ah, rapaz, tu conhece, né, Ricardinho? Já sabe da onda, meu amigo. Nosso querido amigo. Será que ele é do clubinho? Do clubinho do Bob Marley? Gente, será? Boa! O que tu acha? Será que ele é gente boa? Hã? Aquele camarada no fim da tarde, pega aquele cigarrinho do capeta, fica lá em cima do muro, só de boa, só aqui, ó, só no molejo. Aí pra lá, pra trás, vem, e joga pra trás, né? E confunde a careca do vovô com como se fosse uma pedra e larga o mijo na cabeça do vovô. É, meu amigo, eu sei como é que é essa parada aí. Não que eu tenha usado. Quem me falou foi baixinho. Vem pra cá que tem denúncia no WhatsApp. Coloca a denúncia no WhatsApp, meu povo. Você tem que mandar uma viatura aqui para o Beco Buriti, porque as pessoas estão assaltando demais. Aqui as crianças passam para ir ao colégio direto e não tem policiamento. Ah, quem dera, minha amiga, se eu pudesse ter o poder de mandar as viaturas. Quem dera se eu tivesse poder, minha querida. Mas olha só, qual é o bairro? Tem o bairro aqui, Beco do Buriti, só não tem o bairro, né? Então daqui a pouco coloca aqui, traz informação, qualquer coisa o meu diretor me chama aqui, diz qual é o bairro que a gente manda e fala com a polícia, tá certo? É desse jeito que você tem que fazer, tem que mandar a denúncia pra cá mesmo, a gente cobra das autoridades e chama a atenção principalmente, tá certo? Vem pra cá comigo, Rui Mendes, tá tudo certo, meu amigo? Quero desejar um feliz aniversário pra você, meu amigo. No final a gente faz essa paradinha, beleza? É agora, meu diretor? É agora? Olha só, deixa eu te contar uma história, meu povo. O presídio é um local que deve ser odiado pelos criminosos, né? Até porque ninguém gosta de ser preso. Todo mundo gosta de roubar, todo mundo gosta de vender droga, todo mundo gosta de fazer o terror, mas a última coisa que o bandido quer é ser preso, né? Pois é, só que há quase 2 anos a cadeia Raimundo Vidal Pessoa foi desativada, né? E com os portões abertos, né? Com o terreno ali abandonado, muitos criminosos têm feito algo diferente. Têm ido até a delegacia não, minha gente, olha só, até o presídio, e lá diz que tem se sentido mais seguro. É conversa errada essa, né? Quem conta essa história aí é o Vanderlei Modesto, na tela do Na Mira. Estamos na Avenida 7 de Setembro, precisamente na penitenciária Raimundo Vidal, que durante muito tempo foi a cadeia principal do estado do Amazonas. Essa cadeia foi desativada. Agora, pasme diante dessa informação.
O que antes era um lugar temido pelas pessoas, hoje é um lugar aprazível. As pessoas gostam de vir para cá. Tem gente morando dentro da penitenciária. Aqui está uma mão, que é de alguém, que eu não vou identificar, mas quer dizer que agora estão morando na penitenciária agora. É, porque apresenta um lugar de tranquilidade, o pessoal vem final de semana brincar de papagaio, é um lugar tranquilo aqui, de paz, não tem roubo, não tem assalto, ninguém mexe com ninguém. Aqui era custódia, né? Isso, era o hospital de custódia. Hospital de custódia, agora dá só uma olhada aqui, vem cá. Olha aqui, ó. Aqui, já levaram as grades daqui, já levaram as portas e o local aqui, olha, ele é, ali é o fumódromo, bem aqui é o fumódromo, onde o pessoal senta para consumir o bagulho. Aqui já tem, a gente pode observar que tem sinal aqui de roubo, olha aí, ó. Tem um retrovisor de um carro aí, tem ali sandália. Posso deixar ali dentro? E aqui é o local onde o pessoal fica, onde o pessoal dorme, faz a necessidade. E quem passa por aqui, quem passa aqui pela frente da penitenciária, pode ser assaltado a qualquer momento. É incrível isso, né? Olha aqui, ó. Aí tem uma sigla. E a área aqui, olha, é bastante deserta. E aqui também, pode botar a mão lá de novo, vou falar contigo de novo. Cadê? Ah, chegou a mão, vou falar com essa mão aqui. Mas aqui o pessoal também queima o bagulho, né? É, a partir da noite, assim, de vez em quando passa uns viciados e fuma um, porque é tranquilo. É tranquilo, né? É. E durante o dia, dá pra dormir? Tranquilo, né? Dá pra dormir, legal, que ninguém mexe com ninguém. Mas é engraçado o seguinte, que antes você não queria vir pra cá, né? Ninguém quer vir. Porque era penitenciário, né? Isso. Agora que desativaram, todo mundo quer vir. É, que apresenta um lugar de paz. Antigamente era um lugar meio tenebroso. E agora é paz? Agora é só tranquilidade. Que negócio é esse, rapaz? O pessoal tá morando na cadeia agora, é? Tá morando na cadeia? Praticamente. Mas é bacana. E me diz uma coisa. E não é, o pessoal que passa aí na rua, não tem medo, não? Não, não, porque ele sabe que aqui ninguém mexe com ninguém. E quem passa por aqui à noite pra encurtar caminho, porque aqui dá acesso ao Educandos, Morro da Liberdade e Colônia Oliveira Machado. O que chama a atenção é que as telhas aqui das lanchonetes foram todas levadas. Roubaram as telhas, levaram as pias, levaram tudo. A situação aqui é o seguinte, a penitenciária Raimundo Vidal Pessoa está servindo de moradia para as pessoas que não têm o que fazer. Fizeram o hotel da penitenciária. Fazer mais um de chefe, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do Sapato Azul para o programa Na Mira. Pei! Obrigado, Vanderlei Modesto. Rapaz, que situação, hein, meu povo? Que situação, os camaradas hoje se sentem seguros no presídio, que antes era um local onde eles não queriam estar, né? Aí o camarada até fala lá, rapaz, que é presente de segurança, a gente deita mesmo, a gente dorme mesmo, é parada é assim mesmo, entendeu? Tudo aqui tá seguro, mano, a gente fuma um bagulho aí, fica de boaça e tal, ninguém mexe com ninguém não, tá certo? Meu Deus, vem pra cá comigo, deixa eu dizer uma coisa pra você. Este caso ainda não foi resolvido. Qual, Luiz? Do caso Flávio, o engenheiro que foi morto, né, há mais de um mês. Vai ter quase dois meses essa situação aí. E ainda nada foi resolvido. Vem pra cá que o Tarcísio Lime tem atualização sobre esse caso. Coloca o Tarcísio aí na tela. Tarcísio, conta pra gente como é que tá o andar desse caso do engenheiro Flávio. Bom dia novamente, Luiz. Bom dia pra você que acompanha o programa Na Mira. Eu trago as informações agora, como você falou, do caso do homicídio do engenheiro Flávio Rodrigues. Olha só, as últimas atualizações são de que ontem o Superior Tribunal de Justiça negou o pedido de habeas corpus de Vitório Delgado, que era cozinheiro de Alejandro Valeico. Os dois são suspeitos aí desse homicídio e seguem presos. A situação de Vitório é um pouco complicada, porque os advogados de defesa alegam que ele está sofrendo com câncer de próstata. Na última semana,
Os advogados de defesa dos dois, tanto do Alejandro quanto do Vitório, já haviam solicitado a revogação da prisão preventiva dos dois, mas foram negadas pela juíza do caso, Ana Paula Braga, do 2º Tribunal do Júri aqui de Manaus. Nessa semana também, a mãe e a irmã de Alejandro Valeico, Elizabeth e Paola, respectivamente, elas foram ouvidas na DHS. Isso porque, em um programa no dia 13, elas alegaram aí que tinham ido à casa e limpado, feito limpeza ali no local. Então, estão sendo ouvidas pela polícia. Essas são as informações. Agora, Luiz, eu continuo aqui na rua Antiga Circular 2, no Mutirão, onde houve o homicídio mais cedo, né? Falei com vocês. Eu conversei com o pessoal da perícia técnico-científica da Polícia Civil e foram 13 facadas que mataram o jovem de 19 anos aqui. Ele estava bebendo nesse bar aqui e foi seguido por 3 homens e levou aí 13 facadas e veio a óbito aqui no Mutirão. Luiz, infelizmente, mais uma pessoa foi passear deitado nessa manhã. Volto contigo. Obrigado aí, Tarcísio Lime. Foi passear deitado, é ótimo, hein? 13, guardem esse número, hein? 13 é um número profético aí, hein? Mas não é algo que traz coisa boa, não. Não sei, você que sabe aí, tá certo? Tá certo? É desse jeito. E olha só, meu povo. Família procura adolescente de 16 anos desaparecido no bairro Tancredo Neves. O nome dessa adolescente é a Thalia Vieira Faustino, de 16 anos, que está desaparecida desde o dia 1º de outubro. Ela foi vista pela última vez saindo de sua casa, localizada na rua Almir Cardoso, no Tancredo Neves. Quem souber da sua localização, por favor, ligar para o 99402-5038 ou também para o 99246-0071. E olha só! A seguir, nós teremos uma entrevista com o doutor Luiz Cláudio Chaves, ele que é juiz da vara de execução de medidas socioeducativas. Então faz o seguinte, só bebe uma água e volta, porque você tem muito a saber sobre vários casos de audiência de custódia, tem a situação de menor de idade. Então, meu amigo, não perde, é daqui a pouquinho. Vem comigo!